Que é isso que você tá me dando? Elas estão brincando aqui, pessoal, no parquinho do restaurante, ó. Olha só que legal, tem um parquinho, tem uma tia. Aqui tem uma cozinha onde elas fazem hambúrguer, né, Cici? Ei? Ai, que a torneira, você quer abrir? Eu abro pra você, vai abrir. E Sossô, o que, que você tá fazendo? Você vai fazer os hambúrgueres pro pessoal? Hein, Sossô? Tô filmando aqui, tá? Ei, Sossô? Ei, Sossô está abstraído, tá muito feliz brincando aqui. É muito legal, olha só o chão, o protetor que cair. Tem lá as coisinhas lá. Tem um monte de coisinhas. Lanchonete do trem. Ah, a gente tá dentro de um trem. Olha que legal, né, Titi? Ó. Tá lavando a louça, Titi? Ei, Titi? Titi? Você tá lavando a louça, Titi? Tá? Tá lavando a louça? Ai! Acho que elas estão fazendo um lanchinho agora, né? Fazendo um hamburguinho. O que vocês estão fazendo, pessoal? Ô, Sossô! Gente, a Sossô esqueceu da gente, pessoal. Ei, Sossô! Você esqueceu da gente? Estamos aqui filmando. Hein? Patrão, fala. Fala mais alto, tá aqui fazendo um lanchinho. Ei, você tá lavando ou você tá olhando a menina? Ah, eu acho que a Titi encontrou uma amiguinha. Tá feliz da vida, né, Titi? Tamo aí então, né, pessoal? Estamos aqui fazendo o nosso lanchinho, olha aqui, tem as frutinhas aqui, ó. Opa, caiu umas frutinhas aqui, ó. Eu acho que você... Titi, aqui, ó, mamão. Mamão. E aqui é a pera. Meu, aqui tem um tomate, você tem que lavar tudo, tá? Você lava tudo. Sofia, você tá fazendo hambúrguer, é isso? Hamburguinho, é isso? Lá tem um monte de hambúrguer. Deixa ela pegar aquilo lá, ó. Pega aqueles hambúrgueres lá, ó. Tem mais hambúrguer. Isso, isso. Ah. Acho que alguém tá feliz da vida, né, pessoal? E... Porque pra mim, papai, eu vou comer. Hã? O que que tá aqui? La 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 la. O que, Ti? Oi, meu amor. Oi, Ti. Tudo bem? Estamos aqui, né? É? Ai, tá bom. Pera aí. Isso aqui é o quê? Um tomatinho, Titi? É isso? Pessoal, a Sossô tá tão feliz fazendo os hamburguinhos pra vocês que ela nem tá falando com a gente. Vocês estão vendo?